era muito importante regressar às vitórias. Não foi como exibição de encher o olho, mas foi justa. Penso que foi a equipa que mais fez para ficar com os 3 pontos. Foi a equipa que mais oportunidades criou, que mais rematou. Fizemos um gol, consequência disso, a vitória é perfeitamente justa. Alternámos boas jogadas com períodos de menor evidência, de menor esclarecimento. Não estivemos a um nível muito alto, mas fizemos o suficiente para ficar com os 3 pontos. Pronto, uma equipa difícil, uma equipa que reduziu muito o espaço, jogou muitas vezes em 40 metros, o que torna extremamente difícil para a equipa adversária. Ainda por cima, a nossa finalização não estava a funcionar. Enviamos 2 bolas à barra e uma ao poste. Falhamos ali mais 2 ou 3 boas situações. Mas, de qualquer forma, o importante neste jogo era realmente voltar às vitórias, e isso foi conseguido. Ainda precisamos de fazer coabitar alguns jogadores que não tinham grande conhecimento, que não têm grande conhecimento da maneira de atuar. Temos que os fazer coabitar dentro da equipa, porque precisamos de toda a gente. Há mecanismos que têm que ser readquiridos, há uma forma de jogar diferente, porque perdemos os 2 homens que maior profundidade nos davam, o Lamor por uma lateral, o Hamilton pela outra, e não temos jogadores semelhantes. Temos que reajustar, e vamos reajustar, e rapidamente voltaremos aos bons momentos. O vencer é sempre importante. Eu prefiro uma vitória a uma boa exibição. Isto das vitórias morais no futebol, penso que não funciona muito bem. Funciona só para justificar o insucesso, mais nada. Nós queremos é ganhar. Agora, se pudermos ganhar com boas exibições, tanto melhor. E este ano já ganhámos muitas vezes com belíssimas exibições, e acho que vamos voltar a fazê-lo. É evidente que estamos muito bem situados, mas o que me faz estar otimista relativamente ao futuro é fundamentalmente o valor da equipa. Nem é a preocupação com as outras equipas, é aquilo que sei que a minha equipa pode render e que nos vai permitir chegar lá acima. Eu acho prematuro falarmos em primeira divisão. Neste momento estamos num campeonato, ainda faltam muitas jornadas. O Aves teve não sei quantas jornadas sem perder, e agora de um momento para o outro, em 4 jogos, fez 1 ponto. O que se as outras equipas tivessem aproveitado poderia ter complicado enormemente a situação. No futebol nós não podemos contar com o ovo no cu da galinha. Agora, tenho consciência, pelo meu conhecimento de Primeira Liga e pelo conhecimento dos jogadores, temos aqui muitos jogadores que se vão adaptar mais facilmente à Primeira Liga do que jogar na Segunda Liga. Creio que foi um jogo interessante, com 2 boas equipas. Nós hoje, em virtude do jogo passado, em que jogamos 45 minutos com menos um jogador, fizemos bastantes trocas, até porque sabíamos que o Portimonense não tinha jogado no fim de semana, que o jogo ficou adiado, e então sentimos necessidade de fazer algumas mudanças e dar oportunidade a outros jogadores, que desde já digo que responderam de forma muito positiva àquilo que a gente pediu. Fizemos 7 alterações, alguns jogadores foi a primeira vez que jogaram. Sabíamos que íamos encontrar um adversário forte, até pelo lugar que ocupa na tabela classificativa, demonstra isso mesmo. Mais posse de bola na primeira parte por parte do Portimonense, sem dúvida nenhuma. O Portimonense na primeira parte manda uma bola ao poste que foi precedida de fora de jogo, e nesse lance tenho a certeza absoluta, porque estava no enfiamento da jogada e pude ver que estava fora de jogo, manda uma bola ao poste. E nós também, por uma transição, o Castro apareceu na cara do guarda-redes, fez um bom remate, e o guarda-redes também fez uma boa defesa. Resumindo, mais posse de bola para o Portimonense, mas em termos de oportunidades, acho que nos equiparamos. Na segunda parte, já sabíamos que o Portimonense ia querer arriscar, há 3 jogos que não vencia, íamos procurar estar na mesma organizados, ter mais bola, e em momentos cirúrgicos tentar fazer um contra-ataque ou um ataque rápido que pudéssemos causar moça ao Portimonense e ficar com os 3 pontos. Sofremos um golo numa bola parada, num ressalto, o Pires, como sempre, no sítio certo, acabou por fazer 1-0. Depois disso, acho que reagimos muito bem. Os nossos jogadores tiveram alma e tiveram entrega e fizeram tudo para dar a volta a um resultado que não nos era favorável e pelo menos buscar um empate. E acho que depois, no final, tivemos ali uma outra oportunidade que, mais um bocadinho de discernimento, poderíamos ter empatado o jogo.